Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sheffer aqui e gurizada, no vídeo hoje é o seguinte, manos, mais um vídeo de Fortnite. E rapaziada, foi vazado uma nova camuflagem de arma que a gente vai estar recebendo em breve totalmente de graça ao completar alguns desafios do Deadpool no Fortnite Battle Royale. E além disso, essa camuflagem de arma, a gente vai poder utilizar ela no ônibus de batalha. Essa camuflagem tem tudo a ver com a história dessa temporada e com o Deadpool. E bom, antes de começar o vídeo, galera, deixe seu like, também se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Eu tenho certeza que se você se inscrever no canal, você não vai se arrepender. E não se esqueça, galerinha, ative o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Isso é apenas uma recomendação para o YouTube poder notificar você quando sair vídeo novo. E não se esqueça, galera, me apoie na loja com a tag GGAlistar_YT. Fazendo isso, você vai me ajudar demais e vai ajudar pessoas que nunca tiveram skins no jogo a terem sua skin pela primeira vez. E além disso, você concorre a ganhar skins de graça no Fortnite. E bom, rapaziada, agora sim, vamos para o vídeo. Vamos lá então, rapaziada, começou mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, molecada, estou aqui com o Teofu aqui, mano. Fala aí, herói. Cara, sou uma estátua. É, mano, nós estava aqui preparando pra gravar o vídeo e o Theo acabou quebrando a estátua. Agora ele virou a estátua, mano. Mas lembrando, galera, o vídeo completo aqui, mano, da teoria do evento ao vivo que está acontecendo aqui na agência, mano, está lá no canal do Teofu, mano. Então passe aí no canal do Theo. O link tá aí na descrição, beleza? Theo, vamos ali, mano, sair da cadeira que a gente vai falar agora a respeito do trono. Agora eu e o Theo, molecada, vamos mostrar pra vocês o evento que está acontecendo aqui nessa região da agência. Vindo aqui nessa exata localização onde eu me encontro, vocês podem entrar nessa portinha aqui, mano, e vocês vão entrar exatamente na parte onde a gente vê no trailer, onde o Rei Midas aperta um botão, mano. E pra que será que serve esse botão? Deixem nos comentários. É o botão do like, cara. É o botão do like? Então, ó, galera, todo mundo vai deixar o like e vai se inscrever no canal quando eu contar até 5. 5, bora deixar o like, rapaziada. Então, ó, molecada, aqui tá o botão do like, manos, e o Rei Midas acaba apertando nesse botão, beleza? E o que a gente tem a respeito disso, manos? Vindo aqui nesse lado de fora, manos, um hacker falou pra mim lá no Instagram, inclusive se você não segue lá no Instagram, o link tá aí na descrição, manos, que aqui nessa região vai tá acontecendo em breve um evento ao vivo, e que esse evento ao vivo já está acontecendo. Se você chegar nessa localização do mapa, na verdade só atravessando aqui o riozinho, vocês vão encontrar um barco, onde chegando nele, vocês vão ter uma mega surpresa. Chegando aqui nesse local, galera, vocês vão encontrar a poltrona do Rei Midas, que está sendo levada para outro lugar, e o hacker nos informou que isso daqui é um evento semanal. Por exemplo, na última semana esse barco se encontrava ali no meio daquelas duas árvores, e agora ele se encontra aqui do outro lado do rio, com a cadeira do Rei Midas aqui dentro dele. E bom, agora eu quero mostrar pra vocês, galera, chegando aqui nessa região, manos, onde tem dois arbustos, você pode encontrar o carro utilizado pelo vilão que raptou a cadeira do Rei Midas. Que vilão é esse, cara? Foi o Brutus da equipe Sombra. O Brutus? Exatamente, acho, mano. Acho que ele não cabe aqui dentro, não, cara. Eu também acho que ele não cabe, velho. Como é que ele vai? Ele cuidou o braço pra fora e a cabeça pra cima. Exatamente, mano. Chega aí, Theo. Olha só, mano, o que eu percebi, cara. Olha só, mano, essa corda aqui, velho, ela pode ter sido utilizada pra três funções diferentes pelo vilão que raptou a cadeira do Rei Midas. Você pode perceber que nas pontas dela ela tá meio que de ouro, dourada. Ou seja, ela pode ter encostado ali na poltrona e ter ficado de ouro. Ou tem outra opção, que ela foi utilizada pra arrastar o barco da correnteza. Ou essa corda vai ser utilizada pra amarrar a poltrona em cima aqui do carro pra que ela não caia, velho. E pra onde que esse carro vai? Eu tenho certeza que ela vai ir aqui pra região da plataforma, mano. Porque a Tenentina está ali pelaquela região e a gente tem certeza que ela vai se converter à equipe das sombras. É, e até porque ela também no passe de batalha tá lá, né, explodindo o iate. Ainda mais porque nessa região do iate a gente tem vários detalhes de ouro. Opa, calma aí, tô indo aí. Olha só, calma, Theo, calma. Dentro do barco. Tem um documento aqui que a gente tinha dentro. Esse documento secreto é do espectro. Mano, e se é o Sombra que tá raptando a poltrona, ele também tá levando esse documento pra poder fazer alguma informação, talvez vazar alguma informação até mesmo de dentro aqui da agência, e arrumar um jeito de destruir ela totalmente.
Teu, olha só uma coisa que eu percebi, mano. Esse documento da equipe Espectro é aquele mesmo documento que a gente conseguia encontrar em cima daquela privada, no antigo lago, manos. É verdade, eu acho que também esse documento aqui parece uma cópia do que tá em cima da mesa lá do Rei Midas. Não sei se você reparou, tem um outro documento igualzinho a esse lá. Mano, vamos lá ver. Eu ainda não vi esse documento ainda não. Então, Theo, tu tem certeza que esse documento é aquele mesmo, mano? Aqui, ó, olha aqui. Caraca, é verdade, mano. É o mesmo documento. Sendo que talvez seja da posição número 2 aqui da agência, né? Se a gente pode ver, quem fica normalmente nas pontas são os donos do local. É verdade. Será que desse lado aqui é o lado da skin do Deadpool e esse outro lado aqui é o lado da skin do Rei Midas? Até porque no trailer do Fortnite, a gente que tava nessa visão aqui, então a gente não sabe quem tá nessa poltrona. Exatamente. E esse documento aqui com certeza é algumas informações que tem até mesmo sobre o bunker. Se a gente subir aqui em cima, você consegue ver que temos computadores aqui que tá tentando decifrar alguma coisa e pode até mesmo ser coordenadas aqui dentro. E além disso, tem toca-fitas aqui, ou seja, pode ser até mesmo informações dos visitantes que estão localizados nessa ilha aqui. Lembrando que essa ilha também tem muita referência da temporada 1 do Fortnite, inclusive até mesmo o relógio das Torres Tortas que tá lá. E bom, rapaziada, se vocês querem uma parte 2 da gente falando a respeito do que vai acontecer nesse evento ao vivo, deixa muito like nesse vídeo e comenta hashtag evento ao vivo, que no próximo vídeo a gente pode falar a respeito do evento ao vivo dessa temporada do Fortnite. E bom, rapaziada, agora vamos conversar a respeito do ônibus de batalha do Deadpool. Galera, caso vocês não saibam, em breve a gente vai estar recebendo o ônibus de batalha da skin do Deadpool no Fortnite, galera. Caso vocês não saibam, os primeiros desafios dessa semana a gente tinha que encontrar a carta feita do Deadpool pra Epic Games. E nessa carta, o Deadpool pedia pra que a equipe da Epic Games adicionasse um ônibus de batalha nessa temporada com o tema do Deadpool estampado naquele ônibus. E outra missão que a gente recebeu, a gente tinha que não agradecer ao motorista de ônibus. Ou seja, dois desafios do Deadpool apontando pra uma coisa só: o ônibus de batalha. E bom, galera, o que eu quero falar pra vocês é que sim, em breve a gente vai estar recebendo o ônibus de batalha do Deadpool, molecada. Porém, a gente vai poder personalizar o nosso próprio ônibus de batalha, utilizando a camuflagem do Deadpool. E quando isso eventualmente acontecer no Fortnite, a gente vai poder utilizar outras camuflagens no ônibus. Por exemplo, a gente pode customizar o ônibus de batalha com o tema de Halloween, com o tema de Natal, com o tema do Dia dos Namorados e por aí vai. A gente vai poder customizar o nosso ônibus de batalha com o tema que a gente quiser. E bom, galera, caso vocês não saibam, a Epic Games aí resolve colocar vários concepts aí da comunidade no Fortnite. E caso vocês não saibam, essa concept aí que vocês acabaram de ouvir é uma concept muito boa e que muita gente tá gostando. Então em breve a gente pode estar vendo essa concept chegando no jogo. E bom, a gente tem outra teoria que diz que a gente vai receber um ônibus de batalha só do Deadpool. Por exemplo, o ônibus de batalha exclusivo da época aqui do Deadpool, já que estamos nessa temporada que tem a ver aí com espionagem e com o Deadpool. Por exemplo, quando a gente tá no Natal, a gente sempre recebe um ônibus de batalha específico para aquela data. E nessa teoria diz que a gente vai receber aí um ônibus de batalha customizado do Deadpool por tempo limitado. Porém, vários youtubers e leakers lá da gringa estão afirmando que a gente vai receber uma camuflagem de arma grátis do Deadpool, que a gente vai conseguir customizar o nosso ônibus de batalha. Essa camuflagem a gente ainda não encontrou dentro dos arquivos do jogo, porém já existe várias concepts a respeito dessa camuflagem e do ônibus de batalha. Porém, eu acredito muito mais na versão aí dos leakers dos Estados Unidos, onde eles dizem que a gente vai ter que completar algum desafio da semana aí do Deadpool. Caso vocês não saibam, os desafios do Deadpool irão até a semana 9 e um deles a gente vai ter que completar para receber esse envelopamento onde a gente vai poder camuflar as nossas armas com a estampa do Deadpool e o ônibus de batalha. E bom, já deixa aí nos comentários o que você acha a respeito dessa camuflagem de ônibus que a gente vai receber em breve no Fortnite Battle Royale. E bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero aí que vocês tenham gostado. Se você assistiu o vídeo até aqui, não se esqueça de deixar o seu like, também de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Isso é apenas uma recomendação para o YouTube poder notificar você quando sair vídeo novo. Não se esqueça, galera, torne-se um membro aqui do canal, custa R$2,99, você vai ajudar o canal demais e vai ter vários benefícios. Um deles é jogar comigo, beleza? E também aí, galera, passa no meu canal secundário, GG Alistar Code, o link tá aí na descrição, bora chegar a 6 mil inscritos.
por lá. Também me segue lá no meu Instagram. A gente acabou de pegar aí 4 mil seguidores por lá. Passa lá e me segue também. E eu vou me despedindo de vocês por aqui, amiguinhos. Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo aqui do canal GG Alistar. Tamo junto, valeu, falou. E até o próximo vídeo aqui do canal. Fui! E bom, rapaziada, agora eu quero mandar aqui um salve para o Júlio César, que comentou no meu último hashtag Katana, pro Cross Legend e pro Paulo César Carlos. Muito obrigado por comentar hashtag Katanas. Se você quer ganhar um salve aqui no final do vídeo, molecada, comenta aí hashtag evento ao vivo pra você ganhar um salve no próximo vídeo aqui do canal. Fui!